No baile nós é mídia, no baile os menor marola, aperta o balão. Acende, puxa, prende, solta, numa mão tá o copão, uísque, Red Bull. Na outra o lança perfume, comentei mais um. Salve, salve família, como é que vocês estão? Tranquilidade? Rapaziada, é o seguinte, cara, vamos começar aqui mais um vídeo cabuloso. Dessa vez, ó, jogando aquela premiezinha, finalizando a MD10 e pegando o rating pra vocês aí, fechou? Rapaziada, antes de continuar esse vídeo aqui, só pedir pra você, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal pra ajudar o canal a bater 30k de inscritos aí com dois pés na porta. E família, pra quem não sabe, é o seguinte, eu tenho um canal que eu tô focado em fazer vlogs nele, também busco fazer esse canal crescer também, fechou? Então, se vocês puderem correr lá e se inscrever nesse canal com dois pés na porta, vai fortalecer muito, família. E eu queria avisar pra vocês também que eu soltei um vídeo lá no Taru Plays jogando o meu primeiro FPS, cara. Quem puder correr lá assistir o vídeo e se inscrever também no Taru Plays, o link de tudo isso daí vai estar na descrição do vídeo e no comentário fixado aí, fechou? Tamo junto demais e bora pro vídeo, hein? Boa tarde. Boa tarde. Bora B. Bora B na área, meu filho. Eu tô na frente, não vou na frente não. Vou tocar um tirão no meio. Eu sou beta. Tô falando pra você. Boa tarde. Janela recuou, filho. Já regou. Já regou no pagode. Esse táticozinho nunca funciona, cara. Vou smocar agora, junta lá. Nunca, não vai funcionar isso aqui, cara. Tô sentindo. Bora. O que é isso aqui, gente? Alguém me explica? Nossa senhora, não morre? Ah, mentira. Vem dois atrasados aí, mano. Nossa, o cara veio ele atrasado. Eu falei que esse tático ia dar errado, mano. Sabia que ia dar errado, sabe por quê? Dois caras comprou bomba no pistol. Eu devia ter beitado mais. Se eu beitasse mais, eu ganhava o round. Vou dar uma dica aí. É, a gente já tá numa época que dá pra dropar bomba, então não precisa fazer dois suportes mais, não, entendeu? Um cara só fica responsável. Dropa as bombas pro cara não, e todo mundo vai pro. Entendeu? Desistiu da GC, vou jogar em MM? Não, é porque a GC não tinha nada pra jogar lá. Desce a smoke aí, Ezo. Desce a smoke aí. Vou fazer um. Ruxou meio. Vez. Vai estar na NerdC por ali. E aí, vai? Tem que smocar a cabeça. Esse cara vai me xingar, tá? Porque eu tô fazendo lurk é do lurk. Tem que ver aí. Areia. Jegão, toma! Sente a pressão, neném. CT. CT. Tem que pegar da areia logo. Os dois CT. Tem que pegar essa da areia logo, mano. Espera. Falasse fogo. Espera o quê, mano? Aperta a W aí logo. Você não espera, mano! Eu vou mutar, vou mutar. Pra trabalhar, cara! Tá nele, cara. O quê, mano? Os eu vou mutar. Os dois caras dando tiro nele? Puta, mano. Caralho, um minuto pra trabalhar o round. Tá bom, cara, tá bom. Calma. Não precisa exaltar, não. Calma. Respira. Morte leak, cara, o cara. Pô, cortei três no round e tem que esperar. Isso que eu falo, rapaziada. Eu não posso andar armado, não, tá? Opa, tem um cara aqui, não vi, não? Tô doido. Ah, o cara tá em off-angle. Essa não vai dar bom, não. Que não vai dar bom aqui, meu filho? Eu vou carregar esse trem aqui. Ah, joga no peito do pai aqui, isso. Olha o cara rushando o rato aqui, olha. Pixelzinho bom, você não fica cego. Peguei janela. Kelly. Miado. Kelly miado, amarelo. Kelly miado. Vou tentar pegar o cara do L e depois eu jogo. Ai, cara, eu peguei todo torto no negócio. Muita calma, pouca mira. É, mano, o problema, velho, é esse, cara. O pessoal não foca em tocar tiro. Tô falando pra vocês. Conhece um tal de Taru aí, mano? Ele faz mentoria. Ele ensina a tocar um tirão honesto. Nossa, aí o cara cagou, mano. Aí o cara já cagou mesmo. Show um liga. Vou bangar uma liga aí, velho. Vira. Ah, dois liga. Abre ela. Na esquerda. Boa, morreu a esquerda. Vou ficar aqui suave no pagodinho, filho. Vamos marcar essa janela aqui, porque eu não tô dando BO nenhum, mano. Deixa eu pensar aí. É, tem. C4. Uma cara de ângulo. Quem perde não sabe, velho. C4, mano. Rato.
Onde é que tá o outro? Eu tava pra janela aí, tava pra jungle. Eu tô dando a volta à base. Cara, o verde é chile 500, cara. Que cara chato. Ele joga mal para... Erra tudo CT, e dá chilique. Caralho. Pega a C4 aí e volta B. Vai dominando B, Roxão. Stafe aqui pra nós aqui. Vou colocar a janela do mercado. Ele stack A mesmo, viu? Ele stack A mesmo. Ó, bora então. Quebrou o negócio agora pra ir pra B. Vou mangar um. Manguei. Nesse trem aí, doido. Bom, ó, o Verdão tá fazendo lurker. Beleza, boa. Boa, boa. Aí, ó. Cara, como lidar com amigos tóxicos em jogo, cara, que ficam te zoando apesar de você estar todos os dias tentando melhorar? Então, cara, você tem que melhorar e calar a boca deles. É a única maneira. Você cala a boca das pessoas com resultado. Se fosse a smoke do CSGO, teria como matar. Ia ter brecha. Puxou o rato. Banguei meio. Eu vi a bang. Boa, eu vi muita bang. Banguei meio. Que legal de bang. Que bang boa. Viu, rapaziada? É isso que eu ensino, cara. O cara tá com 17 mil de rate. E ele banga na sua cara, sabendo que você tá mirando. Lembra do que eu falei aquele negócio? Tipo assim, véi, você não pode. Se você perceber que seu parceiro tá tocando um tiro, você banga atrás dele. O comunicar não vai mudar o fato. Tinha dois palácios. É, passando aqui pra dizer que você é uma joia rara. Um dia eu vou conversar em call com você e aprender com a sua mentoria. Ô, fechou, Kaiser. E chega chegando, mano. Muito obrigado, cê é louco. Tamo junto demais, cê é louco. Aí, agora deu. Deu bom pra nós. Pô, o cara bangou, mano. Eu acho que vai rushar meio. Deixar quieto aqui, eu vou pra lá. Heli. CT morreu, tem um L de AWP. O último era liga de AWP. Liga a filé dessa p... Tá atacando tudo. Ele tá vendo que eu tô cravado, tá atacando bomba. Pode anotar aí, mano. Tu é muito importante, cara. Seus vídeos fazem uma diferença na minha vida. Que isso, cara. Eu fico grato demais. Cê é louco. Eu fico feliz em ler isso. Sério mesmo. Como é que fala? Nós ainda vamos calar a boca de quem acreditou na gente. Vazei! Cara, eu tô achando que rushou palácio, mano. Cê é louco. Não sei. Ó, mano, o verde é muito zagueiro, cara. Cê é louco, Davi Luiz nato. Por que Davi Luiz? Ruim zagueiro. Opa! Pega, pega, pega. Boa. Olhou pra lá? Não. Ó, ó. E achou? Meu amigo cravado e você bangou ele CT. Eu já tinha aberto o ângulo e vi que não tinha ninguém, então o problema é dele. Galera na direita. Todo mundo sabe smocar janelão, menos eu, cara. Eu vou ter que aprender essa porra. Sério mesmo. Vou voltar. Ó, o Azulão tá fazendo pagode pra nós lá, mano. Vou participar, tá ligado? O Raskin estralando, o Guaraná gelado. É um cara moscou. Caixa de fogo, Azul. Caixa de fogo, Azul. Bombear e um lá no meio, velho. Um caixa de fogo, bombear. Tá meado. O cara vai rolar pra... Ah, mano, cuidado pra não ser estudo. Tô até vendo. Ih, vai rolar um pagodão. Tapete. Opa! Tapete, você quer só, mano? Ih, já morreu o menor. Tapete, eu bloqueei, mano. Acelera, é só dois mano. Manda pro L, hein. O cara não dá a cara, parece que ele tá com medo. Para pra fazer 3B, mano. Costa, costa marcado. Oh, o cara tentou passar na faca. Tá de sacanagem, né? Tá de sacanagem, né? Beleza, demorou. Lê. Vai de letra. Vai?
Que? Olha a abertura de ângulo do cara, velho. Que isso? Cara, nós tá com um a mais, velho. Como é que nós tá? 7-7. O cara vai chegar no meio. Meio um. Pô, não. 5x3, velho. Se eu perder isso aqui, tá doido. Você pode esse pau, laranja. É B, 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 B. Pode virar, pode virar. Ah, não tô confiando nesse EB, cara, porque eu não tô vendo pagode nenhum lá, ó. Não, tô vendo agora. Chega somando, chega somando igual doido. Vai, vai, igual doido, igual doido. Tapete, tapete. Eu que não vou pular aqui nessa van. Aí. Caverna. É teu. Ele vai pular atrás desesperado, você mata. Fuzil, você drop e compra um MP. Cara, economia. Aí, se você me dropar. Eu não quero. Discutir com o ruim, não. Discutir com o ruim, não. Nem quero ver. Vou falar nada, não. Discutir com o ruim, não. Vai, abre meio. Oh, tá rolando pagodão. Vou chegar somando lá, igual doido, ó. Toma essa bug na cara aí. É quase tá lá. Olha lá. Alto, O cara voltou pra base, Zé. Ó. Nunca. Ah, da caverna. Abre meio. É, tá rato aqui, ó. Nada rato. Boa. Não precisa dar B sozinho lá, não, velho. Beleza, não tem ninguém. Passou um. Ah, mano, que isso, cara. Ó, barulho na ala, hein. Chance desse cara não entrar é grande. E o que que pega? Eles estão enrolando muito. Cuidado, Django, não tô olhando. Vai pra liga. Tentando aqui no ar, fizeram tudo, mas não entraram, hein? Cabecinha. Gosto dentro do bomb. Ih, filho, vai rolar um pagodaço aqui, tá? Sanduíche bomb. Tá Tetris aí. Sanduíche ou Tetris? Pegamos! Oh. Peguei a C4. Tomou vara, tapete, ó. Beleza, bora. Final! Pegamos 16 mil de rating. Não gostei não, rating baixo. Já saiu o rating já, ó. Essa era a última. É. Open my eyes, let me wake up. Penthouse, shake up, filling up, day cup. You ready, shit, raise up. I'm ready for confetti and party until it's gone. How long we get it right?